Bem, é claro que temos coisas como cores e programas como Photoshop e imagens e fotos. Bem, deixe-me fazer a pergunta novamente. Como que um computador, você acha, sabendo o que você sabe agora, representa algo como uma cor? Quais são as nossas opções se tudo o que temos são zeros, uns e interruptores? RGB. RGB, de fato, é este acrônimo que representa alguma quantidade de vermelho, alguma quantidade de verde e azul, e, de fato, os computadores podem representar cores apenas fazendo isso. Lembrando, por exemplo, este ponto. Este ponto amarelo na tela, que pode fazer parte de qualquer um desses emojis nos dias de hoje, bem, isso é alguma quantidade de vermelho, alguma quantidade de verde e alguma quantidade de azul. E se você meio que misturar essas cores, você pode realmente obter uma muito específica. E nós veremos daqui a pouco exatamente isso. Então, de fato, anteriormente os seres humanos usavam apenas 7 bits no total. E foi apenas uma vez que eles decidiram, bem, vamos adicionar um 8º bit, que eles estenderam o ASCII. E isso foi inicialmente, em parte, uma solução para o mesmo problema de não ter espaço suficiente, se você quiser, naqueles padrões de zeros e uns para representar todos os caracteres que você pode querer. Mas mesmo isso não foi suficiente, e é por isso que agora subimos para 16 e 32 e passamos muito de 7. Então, se voltarmos agora a esta cor em particular, RGB foi proposto como um esquema, mas como isso pode funcionar? Considere, por exemplo, isso. Se realmente decidirmos, como grupo, representar qualquer cor do arco-íris com alguma mistura de um pouco de vermelho, um pouco de verde e um pouco de azul, temos que decidir como representar a quantidade de vermelho, verde e azul. Bem, acontece que se tudo que temos são zeros e uns, podemos ter números. Vamos fazer exatamente isso. Por exemplo, suponha que um computador que estamos usando, esses três números, 72, 73, 33, não mais no contexto de um e-mail ou uma mensagem de texto, mas agora no contexto de algo como o Photoshop, um programa para editar e criar arquivos gráficos. Talvez este primeiro número possa ser interpretado como representando alguma quantidade de vermelho, verde e azul, respectivamente. E é exatamente isso que acontece. Você pode pensar no primeiro dígito como vermelho, o segundo como verde, o terceiro como azul, e assim, em última análise, quando você combina essa quantidade de vermelho, essa quantidade de verde, essa quantidade de azul, acontece que vai se assemelhar ao tom de amarelo. E de fato, você pode criar um número entre 0 e 255 para cada uma dessas cores para misturar qualquer outra cor que você possa desejar.